Esse vídeo é um oferecimento de Infinity Play. Fala, pessoal, tudo beleza? Aqui é o Goten, estou aqui trazendo a gameplay de jogo Super Ghosts and Ghosts. Fui desafiado pelo Lipalaz do canal Cara, Cadê Meu Controle? Né? Numa corrente no YouTube. Vou começar aqui, né, o Game Start. Eu não estou jogando a versão de Super Nintendo, sim, de PlayStation, no DVD Capcom Generation pela internet. Vou deixar aí na descrição o link. O link do emulador e da Rim. Bem, um arquivo SM, vocês convertem ali, né? Se ouvir um barulho, não, o carro que passou. Espada melhor, né? Ele tem tipo uma tocha, eu acho que é uma tocha, né? Eu vou pegar ela porque vai spawnar um inimigo aqui, né? Quase que ele quebra minha armadura. Nossa, muito louco esse sistema do chão que abaixa. Aê, agora sim! Acho que eu vou querer minha espada de volta. É o primeiro boss, né, que a gente enfrenta, eu não sei, mas acho que não é. Droga, morri. Coisa direito que eu tenho. Aí. Ah,
Nossa, eu morri por causa desse dinheiro. Acho que eu sou o só mais uma vida sobrando, se tiver. E vamos aqui, né, para nossa última tentativa. Vai, aí foi. Conectado aqui, foi mal.
Nossa, na última eu joguei muito mal. E então é isso, galera. Se vocês curtiram o vídeo, clica aí embaixo no botão gostei. Se inscreve para receber o vídeo. Eu vou indicar três canais, que é Preferência Corrente, que é o Montanha do Ninja, né, do canal... Quer dizer, Montanha do Ninja, que é do Ninja New. O Vitor Augusto e o Del Cosplay, do canal da Pátio do Jean. E então é isso, galera. Até a próxima.